pessoal, tudo bem com vocês? Um forte abraço a todos vocês que acompanham aqui o canal CF Criadores e Canais do Brasil. E hoje aqui um vídeo diferente, né? Eu quero convidar você para acompanhar e também estar junto comigo aí nessa aventura aí. Vamos estar pescando os lambari, beleza? Bora lá comigo? Então vamos lá! Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, já estou no rio aqui, Viríssimo, né? Vou mostrar aqui para vocês verem. Totalmente assoreado, era um rio bonito, né? E ele assoreou, tá cheio de areia, tá vendo? Pessoal, e nós vamos atravessar o rio Viríssimo aqui a pé. Vou mostrar pra vocês como que tá, raso o rio, né? Vamos lá então. Ó, pra molhar a bota aqui, mas não tem problema não. Olha pra vocês verem. Eu tô cruzando no meio do rio, ó. Tô atravessando o rio, ó. Aqui tá o lado, né? Do lado da ponte, né? E aqui é o outro lado, ó. E eu tô cruzando aqui no meio do rio, né? É... a pé, né? A pé. Vamos lá, então. Olha, cruzando o meio do rio a pé. Quem diria que um dia eu fosse fazer isso, hein? Meu Deus, essas coisas vão se acabando mesmo, hein? Natureza, a gente tem que cuidar, gente, por causa disso aí, ó. Se não cuidar, acaba tudo, né? Não cuidar, acaba. E nós vamos alugar achar um lugar aqui pra nós pescar uns bagres, né? Porque nós não podemos vir aqui perder tempo. Concorda comigo? Eu já cheguei aqui, ó, na beira do rio. E devido ao horário, eu vou pegar uns lambari. Minhoca e água gelada. É só o vidro, viu, pessoal, que é do misto, mas é água mesmo, tá? Ó, esse aqui é o anzol de lambari, né? Quem mora no sítio aí sabe. Ó. Facinho de colocar, ó. É mais fácil que colocar milho no pé de canário. Aí, pessoal. Vamos ver se nós pegamos um lambari aqui, hein? Me acompanha aí, tá? Essa é uma varinha telescópica. Tem gente que é esse pequenininho, sabe? Que só leva isso, cada vez. Olha que lugar lindo, gente. Lugar muito gostoso. Aí. Não, balizão, hein? Entra o picó do papai. Lambari frito. Tudo de bom. Opa, enroscando a câmera aqui. Eu ia derrubar tudo. Como é que eu vou gravar? Aí, pessoal, mais um. Tá vendo? Ó, oh, vem aqui, ó, que bonita. É só mostrar pra vocês, ó, que
Parisão. Eu acho que hoje não vai dar bom aqui. Já achei o pocinho delas aqui. Que eu pego de novo. Deixa eu tirar o bonequinho já. Tá calor demais. Aqui tá só um branco de novo. Se eu fico mais bonito na filmagem. Aí, ó, mais um. Tá bom o negócio aqui. Um lambarezinho da hora. Olha que bichinho bonitinho, ó. E é gostoso também esse aqui. Olha o canto do sabiá. Eu adoro natureza. Acho que é por isso que eu gosto de pássaro, né? Viu um passarinho? Eu não sei que passarinho que eu sabia com esse balão. Mais um. Ai, ai. A natureza é bela, né? Falar a verdade, né? Deu certo, é perfeito. O homem ficou indefeito em tudo.
só a água da minha boca. Tá pescarinho. Da tarde, né? O celular esquentou e acabou desligando sozinho. Eu consegui reiniciar ele agora. Vamos atravessar isso aqui. Tem que atravessar com muito cuidado isso aqui, pessoal, porque aqui é fundo, né? E eu tô segurando aqui, ó, na mão uma ferramenta e na outra o celular, né? Mas só ter um pouquinho de cuidado, né? Que aqui atravessa tranquilo. Vou atravessar pro lado de lá, porque ali é onde nós vai ter que ir. Tá bom? Então vamos lá. Tem que ter equilíbrio, gente. Ixi, tem uma aranhona aqui. Uma aranha, opa, aranha d'água. Ai, ai, graças a Deus. Ai, atravessando pro outro lado. O celular acabou a bateria lá, né, no rio. E também não, nem fiquei muito também, por causa que eu tava sozinho e sem farolete, né? E o celular acabou a bateria, né? Mas o resultado da pescaria é esse aí, ó. Né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 lambari e 1 bagrinho. Se eu ficasse até mais tarde, eu ia começar a pegar bagre, hein? Esse aqui é o bagre, ó. Muito pequenininho, né? Antigamente a gente pegava uns bagrão grande, né? Mas é esse aí, ó. O resultado da pescaria. Forte abraço pra vocês.